Fala galera, Cris falando e vamos começar no vídeo de hoje. Vamos falar sobre a volta dos ninjas mais poderosos para a Vila da Folha, após o fim da Kurama. E você deve estar se perguntando, algum ninja dentro da Folha ficou triste com o fim da Kurama? Então vocês vão descobrir detalhadamente como aconteceu essa volta. Então pode deixar o seu like, porque esse vídeo está muito épico. E aquilo, se você for novo, não se esqueça de inscrever no canal, para você não perder nenhum vídeo como esse aqui. Então galera, chega de enrolação e vamos direto ao vídeo! E bem, meu querido Shonen, esse último episódio de Boruto fez muita gente chorar com o fim da Kurama. Mas no meio dessa tristeza, é claro que Boruto se sentiu muito aliviado, pois ele viu que o seu pai tinha sobrevivido no final daquela batalha. Boruto... Mas agora que Naruto acordou, você deve estar se perguntando, como é que eles vão voltar para a Vila da Folha? Pois eu me lembro bem, o Orochimaru acabou enfiando uma kunai no Rinnegan de Sasuke. Mas Krisen, cara, nós não temos o Boruto? Ele tem o karma, ele pode abrir o portal. Ele abriu daquela vez, como eles foram parar ali? Foi por conta do Boruto. Mas naquele momento, o Boruto conseguiu fazer aquilo na pura cagada. O momento agora é outro. É óbvio que o Boruto no próximo episódio é o único que tem a chave para a saída. E todos vão depender dele. Mas o que acontece? Para o Boruto tentar primeiro, ele precisa de coragem. E o Sasuke no próximo episódio vai incentivá-lo. Pois como ele mesmo disse, ele não tem mais o Rinnegan para abrir portais. E quando ele diz isso, o Boruto na hora vai lembrar, sim, ele vai lembrar do que ele fez quando seu corpo estava sendo controlado pelo Momoshiki. E nas suas lembranças vai aparecer ele enfiando a kunai no Rinnegan de Sasuke. Mas o Sasuke vai dizer o seguinte para o Boruto, que ele não precisa se preocupar em relação a isso, pois ele não tem nenhuma culpa. E o Sasuke continua dizendo o seguinte, nós viemos para cá preparados para morrer, e nós tivemos muita sorte de estarmos todos vivos, então não precisa ficar se preocupando em relação ao meu Rinnegan. E o Kawaki, olhando toda essa conversa, ele diz o seguinte para o Boruto. O próprio cara tá dizendo que não tem nenhum problema. Relaxe, abre logo esse portal pra gente voltar pra casa. Então os dois, como velhos e grandes amigos, começam a discutir. Um pede pra calar a boca, que ele sabe o que tem que fazer. E essa imagem a gente consegue ver no preview. Mas também o que a gente vê no preview é o Boruto estendendo as suas mãos para liberar o karma. Ele consegue até manifestar um pouco do karma, mas o portal tal que é bom, ele não consegue abrir. O Boruto é claro que ele fica muito chateado em não conseguir abrir o portal. E o Naruto dá aquela risada de canto, tranquilão, e diz, em pensar que dependemos de sorte. Então calma que você já deve imaginar como é que ele tá, completamente irritado. Então ele pede para o Boruto relaxar, e ele consegue entender que ele não está relaxando porque ele está com medo do Momoshiki se manifestar mais uma vez. Então no próximo episódio a gente vai ver uma conversa muito legal entre os dois. Uma conversa que a gente pode chamar de motivacional. Pois o Kawaki acaba dizendo que ele não conseguiu tirar o karma sozinho. E ele tem mais experiência em relação a isso. Querendo sim ou não, o Boruto tem que deixar esses pensamentos de lado para conseguir abrir o portal. E é como o Kawaki diz, ele sofreu por anos por conta do karma. Ele diz que ele não quer se gabar com isso, mas que sim, ele tem mais experiência e ele consegue entender o Boruto. Mas nesse momento todos precisam dele, ele tem que abrir esse portal. Então Kawaki caminha em direção ao Boruto e diz o seguinte, mesmo eu não tendo mais o poder do karma, eu vou continuar te ajudando até você se livrar do seu. E nesse momento nós temos que lembrar que Kawaki, mesmo não tendo um karma, ele é quase um Otsutsuki. Então ele se aproxima do Boruto e os dois começam a ter aquela ressonância de Otsutsuki. E por conta disso, Boruto consegue abrir o portal. Rapidamente o Sasuke pega no braço do Naruto e entram naquele portal antes que feche. E é dessa forma que eles vão conseguir chegar à Vila da Folha, Lar Doce Lar. A equipe sensorial já percebe que todos voltaram à Vila da Folha, o Shikamaru já pega e dá ordens para a equipe médica ir para o local para cuidar dos três, Sasuke, Naruto e Boruto. A pergunta que não quer calar e você quer saber, como foi a reação de alguns ninjas com a chegada deles e também da reação deles ao descobrir que a Kurama acabou morrendo. Aí que entra o grande mistério, pois o mangá acaba entrando em uma outra fase. E tanto Naruto quanto Sasuke acabam dando uma sumida. O Sasuke demora mais de 7 meses para aparecer. Ele fica hospitalizado cuidando do seu Rinnegan. Até hoje a gente não sabe se ele recuperou. E o Naruto, ele aparece. Mas ele aparece preocupado com o Boruto. E ele não conta nada sobre a Kurama. A gente só vai ver ele falando sobre a Kurama se adaptarem exatamente como está no mangá quando eles estão ali naquela dimensão.
pois quando Naruto acorda, quando Boruto abraça ele, o Sasuke consegue entender mais ou menos o que aconteceu ali, por conta da transformação. Então ali, o Naruto conta que sim, a Kurama morreu. Então o Sasuke e o Boruto e Kawaki descobrem ali, assim quando ele acorda, que a Kurama não existe mais. E como vocês perceberam, eles não teve nem tempo de ficarem tristes, pois eles precisavam achar um jeito muito rápido para voltar para a vila. Então, em relação ao mangá, a gente não tem muitos detalhes. Mas o que acontece, a gente vai entrar em um novo arco do Exame Chunin dentro do anime, e com certeza eles podem adaptar coisas que não aconteceu no mangá, como a reação. Seria muito legal a gente ver a reação da Hinata. Seria muito legal também a gente ver a reação dos Kages, pois não tem um aprofundamento muito grande, pois sim, o Naruto faz uma reunião onde ele reúne os 5 Kages para tentar achar aquele Jubi, a besta de 10 caudas. Então começa toda aquela coisinha que a gente viu no Shippuden, os 5 Kages contra uma pessoa só, que nesse caso estou falando do Koji. Então o anime pode estar nos mostrando detalhes que não existe no mangá. E isso seria interessante se acontecesse. Então, voltando a falar o exato momento que o Naruto aparece no mangá, ele é simplesmente preocupado com o Boruto, pois nós podemos interpretar daquela forma. O Naruto não tem mais uma força sobre-humana, como a Kurama nos disse. Então, o Amado, vendo a preocupação do Naruto, ele entrega uns remédios para tentar bloquear a manifestação de Momoshiki. Então o Naruto pega esse remédio e dá para o Boruto. E é assim que o mangá acaba mostrando o retorno de todos, sem muito aprofundamento. Como eu falei para vocês, isso pode estar mudando dentro do anime. Então, se vocês gostaram desse vídeo, é muito importante que vocês deixem seu like para dar aquela fortalecida maruta. E também, se vocês forem novos, não se esqueça de inscrever no canal. Assim vocês não vão perder nenhum vídeo como esse aqui. Então, galera, muito obrigado pela sua audiência. Tamo juntos, até o próximo vídeo. Fui!